Oi, gente, eu sou a Diva Dres, e tá na hora de começar a costurar o nosso casaco. O que acontece com o nosso casaco? Ele vai ter vivo em alguns detalhes, gola e no detalhezinho da costa. Eu cortei algumas tiras de viés de uma cor que fosse do agrado da mãe da dona do casaco. Para fazer esse vivo, nessa tira, não é um vivo comprado pronto. Nós vamos fazer isso aqui, fazer uma valinha aqui, pegar uma sapatilha de ladinho. Uma sapatilha de ladinho e vim costurando aqui, fechando o vivo aqui dentro. Vamos lá. Eu pego, faço isso e venho aqui. Encostadinho. Viro aqui, coloco o meio, passo o dedinho e venho apertando o vivo. Bem na dobrinha, eu tô usando. Pode usar barbante. Eu não tenho barbante, tô usando a lã de tricô para tricotar, crochetar. É essa lã que eu tô usando. Se eu quisesse um vivo mais fininho, eu colocaria aqui uma linha mais fina. Embora isso aqui ainda vai ficar mais fininho um pouquinho na hora de colocar, que vai entrar aqui assim, ó, dando uma apertadinha maior. Fiz uma bitola do meu detalhe da costa para ele não fugir. Eu venho aqui com o alfinete. Meu vivo, eu vou continuar usando a mesma sapatilha. Eu vou colocar ele aqui assim. Vou vir colocando ele nessa direção aqui, ó, pra ficar aqui. Nessa direção em cima da bitola. Venho fazendo a curvinha toda. Levanto o óleo, coloco na direção. Pode ser que belisque um pouquinho, pode ser que não. Na parte do arredondado, venho mais devagar. Já posso dar uns piques aqui, porque de qualquer maneira vou ter que dar os piques depois. Bem devagar, porque é a parte redonda. Olhando a direção. Já posso retirar a minha bitola daqui. Ela prendeu um pouquinho, beliscou um pouquinho. Acontece. Não tem problema. Aqui eu vou ter que fazer isso aqui, ó.
pronto. Aqui, isso aqui pra sair, pode desvirar e costurar de novo. E lá na pontinha, costura de novo, que aí isso aqui chega mais até aqui. Na gola. A gola, a minha modelagem é minha bitola. É o mesmo processo da linguetinha que tem ali. Vou precisar emendar. Vou emendar o viés aqui e continuar para depois voltar. Como eu tinha que fazer uma emenda, para emendar aqui dentro a lã ia ficar meio saliente num pedaço. Eu troquei de linha para emendar o viés e depois. E eu aproveitei e fiquei com essa parte aqui mesmo, com a linha clara. Preguei o viés com a linha clara e vou continuar com a linha clara até terminar essa gola. Coloquei o viés novamente, alfinetei e vou fechar. Agora é aparar e virar. Virei minha gola e a linha veio. Eu não vou pespontar. Pode se pespontar? Pode, mas eu não vou pespontar. Pespontei meus detalhezinhos da costa, coloquei um sobre o outro, acertei aqui, vim aqui e aparei. Agora tá na hora da montagem do bolso da frente. Eu vou costurar e virar. Eu costurei e virei minha abertura do bolso. Dei uma costurinha aqui para ela ficar fechadinha.
na minha modelagem. Aqui a abertura do meu bolso, ela está aqui. Eu pego essa abertura e costuro. Um centímetro de largura. E eu começo sempre certo pelo pique de cima. Colocar os dois de cima para baixo. Agora a vez do meu bolso. Ele também tem uns piques. O primeiro é aqui. Eu venho, ele é colocado na direção, que é a direção dele. Ele com uma costura, essa costura desse que começa aqui e termina aqui. É uma costura que, ó. Aqui é a minha costura. E eu vou dar um pês-ponto aqui. E vou dar um pique aqui. Pique. Vira isso aqui pra cá. E vira isso aqui pra cá. Agora eu pego, fecho aqui e fecho aqui. Vou pegar minha lateral frente, tá na hora de costurar, que ela vai ficar com isso aqui, sim. Eu tenho um pique aqui, do meu encontro. Os piques de encontro servem pra isso aqui. E esse daqui é o que combina com esse aqui, ó. Essa partezinha aqui, a princípio é meio chatinha de costurar. Vou vir aqui. Vou costurar daqui pra lá.
Isso aqui vai, ó. É assim, isso aqui vem pra cá. Meu pique aqui de baixo. Aqui é um pedaço que o ideal é até costurar com a sapatilha de ladinho. Coloquei a sapatilha de ladinho, ficou mais fácil de fechar. Por conta disso daqui, que é duro. Agora tá aqui. O que acontece aqui, ó? Tá vendo? Que não fica certinho, fica saidinho. Pra ficar legal isso aqui, eu venho aqui. E aqui, ó, que onde é essa costura, eu jogo uma costurinha. Vou em cima da costura primeira, dou um retrocesso e reforço. Aí agora eu vou vir do outro lado, dou um retrocesso aqui, ó. É aqui, eu começo aqui, dá meio centímetro, no máximo 1 centímetro, e vem. Olha a diferença que ficou, ó. E firme. Para finalizar esse bolso, eu vou vir aqui e dar um pespontinho aqui, ó. Na beirinha, na beirinha. Eu posso tentar até fazer o seguinte, ó. Puxar aqui. Ao invés de dar o pesponto aqui em cima, eu puxo aqui e dou o pesponto aqui por dentro, aqui embaixo. E faço isso dos dois lados. Ao invés de dar o pesponto aqui em cima, eu vou puxar aqui, fazer assim, dar uma tombadinha e dou o pesponto aqui nesse de baixo. Eu poderia fazer isso com trabalho de mão, dando um ponto bem firme aqui, bem forte por baixo. Só que como é criança que vai usar, fica meio complicado. O pesponto por baixo é isso aqui. Tá aqui. Vou pegar aqui. É na pontinha mesmo. Não tá segurando a sapatilha para eu fazer isso aqui. E colocar por baixo. Depois eu vou fazer, mas vou colocar uma outro pedal. Aqui, ó. O meu pesponto tá nesse daqui. Depois, quando isso aqui acertar, ele fica aqui. Por cima, ninguém nem vai ver que aqui tem um pesponto. Porque o pesponto tá aqui. Só que usando isso aqui que é fácil, como aqui tá muito grosseiro, ele não tá. Ele tá querendo quebrar minha agulha. Vou fazer isso aqui no final. Colocando a sapatilha definitiva, para não ter problema de ficar quebrando a agulha aí.
aqui. Aquilo que eu falei de colocar isso aqui mais largo. Quando eu coloco ele mais largo, digamos que ele não tivesse mais largo, ele tivesse menor, ia sobrar um tecido aqui. O tecido ia ficar pra lá, pra cá. Ia dar um papinho. Pra não dar papinho, deixar esse aqui maior. Só que no caso, ele tá muito maior. Ele não precisa ser tudo isso. Ele tá vindo até aqui, né? Eu não preciso de tudo isso. Eu preciso que ele passe um pouco, ó. Aqui. Tá, deixa eu colocar aqui. Eu preciso que ele chegue até aqui, ó. Se ele chegar até aqui, já fica ótimo. Ó. Deixa eu pregar aqui. Tá vendo? Aqui quando eu mexo aqui, ó, o tecido tá esticadinho, ó, vem, ó. Tem que sobrar aqui. Aqui não tá sobrando, tem que sobrar igual esse aqui, ó. Vou colocar aqui embaixo pra sobrar igual aqui. Ó, sobrou? Isso que sobrou, esse papinho aqui dentro, nesse tecido molinho, não tem problema que não vai criar um bololô. Ele não pode ficar do lado de fora assim, do lado de fora nunca. Do lado de dentro, sim. E como aqui não ficou muito, isso aqui ainda pode, de repente, me fazer uma surpresa, eu vou pegar esse pedaço aqui e vou jogar um pouquinho mais pra dentro. Eu vou costurar as costas. Centro costa com lateral costa. Meu pique de referência é esse daqui, porque, ó, esse pedaço que tá maior aqui é porque eu cortei ele maior. Eu cortei o forro no olhômetro, a bainha no olhômetro, e eu não medi. Então, a minha dobra é aqui. Esse aqui eu vou recortar depois. Vou costurar. Unir aqui a costa com a lateral costa e vou fazer a mesma coisa com o forro. E reservar. Não. Nada disso. Nada disso. Na hora de fazer o forro, eu vou emendar direto. Ai! Quase cortei meu dedo. Aqui é diferente. É o meu detalhe que eu tenho que colocar agora. Aqui. Não vou desmanchar tudo não, tá aqui. Os dois lados aqui, isso aqui é a parte de cima, ó, esses dois picos, onde vai entrar o meu detalhe. Aqui, ó. Aqui esperando a hora e eu esqueço. Aqui. E aqui. É isso aqui, ó. Eu coloco ele aqui e aqui entra um botão para fazer a graça do decote. Do decote não, do detalhe. Esse botão, o certo é ser igual ao botão da frente.
Meu botão aqui fatalmente vai ser preto, porque o que eu tenho aqui em casa é botão preto ou botão bege. Botão bege eu acho que não vai combinar aí não, mas preto. Aqui, eu tenho isso. E eu tenho esse. Bom mesmo seria se eu tivesse botão vinho, mas aqui em Campo Grande tá muito ruim de comprar botão. E eu não tenho balancinho para forrar. E nem tem forra aqui perto. Então eu vou costurar isso aqui. Depois que eu costurar isso, aí eu fecho tudo. Pode, já tinha esquecido. Coloquei meu detalhe num lugar, né? Agora eu volto e fecho a lateral costa no centro costa. Vou fazer isso mesmo com a outra lateral costa. Vou fechar para minha costa ficar inteira. E aí eu já vou voltar fechando o forro da frente com a limpeza da frente. Lateral forro frente, limpeza da frente. Pronta a minha costa. O forro eu vou costurar, emendar, porque ele é todinho igual a esse. Agora é a hora de unir a limpeza da frente, o acabamento frente com a lateral frente. Esse pique aqui é o pique que vai ser o fechamento de baixo para fazer a bainha. Isso aqui seria a bainha, só que ele vai ser fechado, que essa parte é embutida. Numa modelagem, ela pode até ser feita menor. E eu prefiro costurar esse excesso aqui. Na indústria, não. Na indústria é essa virada mais 1 centímetro de costura. Ela não vem até aqui, não. E aqui, a bainha do forro. Se eu viro a minha bainha aqui para fazer a bainha do casaco, aqui eu vou virar mais em cima. Eu viro aqui a 1 centímetro mais em cima. E fecho. Porque depois, quando eu fizer a bainha, ela vai ficar, é a parte que ela vai ficar menor. Como essa bainha tem todo para ser feita, ser aberta. Aqui eu vou overlocar depois, passar um acabamento. Pode fazer um acabamento também aqui de viés e depois da bainha. Fazer, quem não tem overlock, dá um acabamento de viés, fica bonito. Isso aqui. Eu vou fazer essa bainha virando. Então eu pego e faço isso aqui. Eu já alinhavei aqui, né? Ela acaba aqui 1 centímetro antes. Esse aqui é a parte de dentro, o forro do casaco. Quando virar a bainha,
Essa aqui vai desse tamanho e essa aqui vai mais curta. Vou fechar o outro. Vou fechar minha manga. Não dei lá na modelagem, nem agora. Dei um pique na parte da frente, tanto na manga quanto no forro, para não te fazer confusão na hora que for colocar. Não colocar o contrário. Vou fechar as duas. Nosso forro. Como ele está do tamanho da modelagem, tirar 1 centímetro dele. Vou tirar metade dessa bainha aqui, ó. Se fosse uma modelagem para a indústria, eu não estaria fazendo isso. Eu teria uma modelagem para o forro e uma modelagem para o tecido principal. Como não é, não tem necessidade de fazer duas modelagens. Aqui da mesma forma, ó, um pique na frente para não me fazer confusão. Fecho elas e daqui a pouco eu estou voltando aqui. Eu fechei as laterais, fiz o bolso, já tá aqui meu detalhe da costa. Passei um acabamento aqui, no caso eu fiz um overlock. Dei uma batidinha no ferro, na bainha. Peguei onde tinha o meu pique, dobrei. Dobrei e ficou marcada a minha bainha. Fiz isso aqui. Agora eu vou juntar o forro com a outra parte e vou emendar centro-frente do forro com centro-frente do tecido principal. O centro-frente do forro e o centro-frente do tecido principal foram costurados. E por dentro eu dei o que eu costumo chamar de pespontinho morto. Agora vem a colocação da gola. Costurei a gola. Ela tá pregada aqui. Agora eu vou prender o forro nela. Costura com costura. Costura com costura. Tombou aqui. Tombei aqui. Jogando pra dentro. Essa parte seca aqui, ela dá a sensação assim de ser, ó, foi cortada uma em cima da outra, mas olha como ficou. Eu vou fazer isso aqui, ó. Aí eu venho em cima da costura aqui, passando uma outra costura. Agora, aqui, eu vou dar uns piques aqui, ó.
E vou dar um pês-ponto aqui. Vai até de onde a máquina entrar até o outro lado. Com essa costura aqui, eu finalizo a gola. Aqui é a minha golinha pronta. Virei a pontinha. Minha golinha tá pronta. O que eu vou fazer aqui agora? Agora eu vou colocar as mangas. A manga da peça e a manga do forro. O pique da frente tava à frente. Eu abri a costura. Overloquei porque já estava na máquina. Mas como a manga vai ser toda forrada, não querendo, não precisa fazer acabamento nenhum. Abri a costura, por quê? Porque é uma lãzinha grossa e fica mais bonitinho. Roupa com costura aberta é bonita. Vou colocar a manga frente, uma manga. Minha manga tá meio grandinha. O que que eu faço aqui? Como eu não coloquei um pique aqui pro meio, que eu poderia ter colocado esse pique aqui, ó. Pique da cabeça da manga. Eu posso fazer isso aqui. A costura da manga foi dada para aconchegar a manga e ela encaixar melhor na cava.
Minha manga tá no local. Agora eu vou colocar a manga do forro. Coloquei a minha manga aqui também, ó. A manga do forro. Vou puxar a manga do forro. Puxei. Agora eu vou pegar a manga do forro e vou enfiar dentro da manga que não é forro. Aqui, ó. Costura com costura. E aqui, se certificar que a manga aqui dentro, ela não tá torcida. Ela tá, a costura daqui, ela tá vindo direto pra cá. Ela, a manga não fez isso. A tua manga rodou aí dentro. Ó. Fazer isso aqui. Ok, agora você, o que que eu faço aqui? Eu vou puxar a manga pra vir desse jeito, ó, do jeito que ela veio. Agora eu pego esse e costuro aqui a circunferência dela. Costuro por conta do 1 centímetro que eu tirei. Eu não vou precisar fazer bainha aqui, porque senão eu teria que fazer bainha, porque dá pra fazer a manga com o forro um pouquinho maior e fazendo a bainha na mão. Não vou fazer isso, não. No futuro. Por hora, vamos simplificando. Que minha manga é pronta. Esse forro, ele tá num tamanho que ele não vai ir para trás. Quer dizer, ele não vai pro lado de fora, não vai ter problema nenhum. Tá ele aí. Tá ele aqui. Tá ele aqui. Depois, como ele vai ficar aberto, eu vou passar um overlock aonde der. Eu vou overlockar essa parte. Depois que eu overlockar essa parte, eu vou passar uma costurinha. Vou dar uma costurinha, um retrocesso aqui, pra ficar preso.
Pra ele não, para que ele não rode. Aqui. Aqui. A manga. A manga pronta. E tá aqui. Eu vou colocar nessa bainha aqui, ao invés de colocar o overlock que eu falei, eu vou colocar um viés. Vou colocar o viés em contraste, tipo aqui. Vou colocar o mesmo viés. E o acabamento aqui também poderia ser feito em viés. Viés de acabamento em casaco, em blazer, nos paletós, é um acabamento muito rico e muito bonito também. Um viés se emenda assim. Os dois na mesma direção. Aí você gira um para um lado e o outro para o outro. O jeito certo de emendar viés. Eu já fiz a minha bainha do forro, já que eu disse que ele iria ser aberto. O meu casaco iria ser aberto. Bainha do forro. Agora eu venho aqui na construção da bainha do casaco. Aqui com esse viés, eu dou por encerrada a parte de máquina do casaco. Ele tá pronto. O viés. Por quê? Porque eu vou fazer uma bainha invisível aqui à mão. A parte de máquina tá encerrada.